No nosso último vídeo, falamos sobre os pressupostos extrínsecos de admissibilidade no recurso. E naquele vídeo eu disse que eu gravaria um vídeo somente falando do preparo, que é um dos pressupostos extrínsecos de admissibilidade do recurso. Quer saber mais sobre depósito recursal e custas no processo do trabalho? A hora é agora. Vem comigo. Olá, eu sou Marina Marques, advogada trabalhista e professora de Direito e Processo do Trabalho. No último vídeo, conversamos sobre os pressupostos extrínsecos de admissibilidade do recurso. Se você ainda não assistiu esse vídeo, o card está aqui. Não deixe de assistir, porque ele é importantíssimo para você entender esse vídeo de agora. Então, para esse vídeo, se você não assistiu, assiste o vídeo anterior e depois volta aqui. Agora, a gente vai conversar sobre o preparo, que aqui no processo do trabalho se divide em depósito recursal e custas. E quando o assunto é pressupostos de admissibilidade de um recurso no OAB, é o tema que mais cai exatamente por essa razão. Eu resolvi fazer um vídeo somente falando sobre o preparo. Então, já deixa o seu like e vamos ao que interessa. Diferentemente do processo civil, em que exige apenas o recolhimento de custas para o recurso, a admissibilidade do recurso, aqui no processo do trabalho, além das custas, em muitos casos vão exigir também o depósito recursal. Vamos primeiro falar sobre as custas. As custas, elas são uma taxa. São uma taxa paga pelo cidadão em contraprestação a um serviço prestado pelo Estado, serviço este de natureza jurisdicional. O Estado está prestando um serviço jurisdicional e o cidadão paga uma taxa para utilizar esses serviços, que são as custas. Aqui no processo do trabalho, as custas, elas não são pagas, não existe aquelas custas iniciais como existe lá no processo civil. Aqui, quando o reclamante ajuiza a sua reclamação trabalhista, não há pagamento de custas, independente dele estar ou não garantido pela justiça gratuita. Então, ele ajuiza a ação e as custas só vai ser definida no processo de conhecimento quando for proferida a sentença. Antes da sentença, não há que se falar em custa, somente a partir do momento da sentença que vai ser fixado o valor das custas em 2% do valor da causa ou da condenação, se o processo for procedente ou improcedente. Então, aqui no processo do trabalho, as custas são recolhidas no processo de conhecimento depois que for proferida a sentença. Até então, não tem recolhimento de custas, como um pressuposto de admissibilidade dos recursos. Na fase de execução, é um pouco diferente. Porque na fase de execução, as custas são recolhidas ao final do processo de execução. Então, não é um pressuposto de admissibilidade o recolhimento de custas na fase de execução. Na fase de conhecimento, é um dos pressupostos de admissibilidade. Se aquela parte ficar obrigada a recolher as custas, se ela não recolher, o seu processo não vai ser conhecido. Então, custas é um dos requisitos de admissibilidade no processo do trabalho, de acordo com o artigo 789 da CLT. E eu disse para vocês que vai ser de 2%, mas tem uma limitação. O mínimo de custas que a parte tem que recolher, é de R$ 10,64. Dificilmente um valor vai ficar abaixo disso, o valor das custas muito raramente vai ficar abaixo de R$ 10,64. Mas é importante que você saiba, artigo 789 da CLT. Então, como funciona o pagamento das custas? Sempre 2%, tá? Sempre 2%. Mas 2% de quê? Se o processo for parcialmente procedente ou totalmente procedente, as custas serão de 2% sobre o valor da condenação. Se for um acordo celebrado entre as partes, o valor das custas será de 2% sobre o valor do acordo. Se o processo for extinto sem resolução do mérito, 2% sobre o valor da causa. Se o processo for julgado totalmente improcedente, 2% sobre o valor da causa. Se a sentença, se for um processo, o pedido meramente declaratório, como por exemplo, só o pedido de anotação na carteira de trabalho, 2% sobre o valor da causa. E se não tiver um valor determinado na condenação, nenhum valor da causa, aí o juiz que vai especificar. Sempre observado o valor mínimo de R$ 10,64, sempre. E o juiz, na sentença, tem que dizer o valor. Valor das custas, ou seja, ele vai colocar assim: custas no valor de R$ 350, calculado
é sobre o valor da condenação. Então, ele vai na sentença dizer qual é o valor das custas. E quem é que paga as custas? A parte vencida. E é aqui que eu preciso da sua atenção, porque quem vai ser o vencido? O vencido vai ser o reclamante se o reclamante perder todos os pedidos, ou seja, se a sentença for improcedente. Se a sentença for parcialmente procedente ou totalmente procedente, o vencido será o reclamado. Resumindo, o reclamante só paga custas quando a sua sentença for de total improcedência, ou seja, ele perdeu todos os pedidos. Se ele perdeu todos os pedidos, ele foi sucumbente, ele que vai pagar as custas. Se ele ganhou apenas um pedido, imagine que ele fez 20 pedidos e ganhou só um, sucumbente é o reclamado. Então, quem vai pagar as custas é o reclamado. E outra hipótese em que o reclamante também recolhe as custas é no caso do seu processo ser extinto sem resolução do mérito. Imagine, por exemplo, que o reclamante faltou à audiência inicial. O processo é arquivado, ele é extinto sem resolução do mérito e as custas são pagas pelo reclamante. Eu disse que o juiz vai estabelecer na sentença o valor das custas. Mas e se por alguma razão o juiz esquecer? Estava com a cabeça na lua, esqueceu de estabelecer o valor das custas. Cabe à parte, então, que foi condenada às custas, opor os embargos de declaração, dizendo ao juiz: olha, juiz, você foi omisso, você esqueceu de dizer qual é o valor das custas. Eu sei que você deve estar pensando: ah, é só fazer 2% sobre o valor da causa ou sobre o valor da condenação. Tudo bem, mas é recomendável que a parte oponha os embargos de declaração para que o juiz diga: olha, essas custas será no valor X. Porque pode acontecer da parte calcular errado. E se a parte depositar, recolher as custas num valor inferior ao que foi condenado, ou se ele não recolher custas, sendo que ele é obrigado a recolher as custas, o que que acontece? Bom, agora o relator, quando receber esse recurso e verificar que as custas não foram pagas ou foram pagas a menor, ele concede um prazo de 5 dias para que a parte recorrente recolha o que ficou faltando ou pague o valor total das custas. Se nesse prazo a parte não pagar, o processo, o recurso não é conhecido. E todo mundo é obrigado a pagar custas no processo do trabalho? Não. E é aqui que eu preciso da sua total atenção, porque é isso que a OAB vai querer de você. Ela vai querer saber quem não paga custas no processo do trabalho. Vai trazer lá um caso concreto dizendo, por exemplo, que a massa falida foi condenada numa ação e aí foi recorrer, mas não recolheu custas. Nessa hipótese, o processo é recebido, o processo não é recebido, é conhecido, não é conhecido. Então você precisa saber quem não paga custas no processo do trabalho. São isentos do pagamento de custa os beneficiários da justiça gratuita, por óbvio, os entes, as pessoas jurídicas de direito público. Quem são as pessoas jurídicas de direito público? União, estados, Distrito Federal, municípios, suas autarquias e suas fundações públicas. Muita atenção, são as pessoas jurídicas de direito público. Sociedade de economia mista e empresas públicas são pessoas jurídicas de direito privado, não estão isentas do pagamento de custo. Então, muita atenção. Quem são os isentos? Pessoas jurídicas de direito público, União, estados, Distrito Federal, municípios, suas respectivas autarquias e fundações públicas. Empresa pública não, sociedade de economia mista não, mas atenção para uma exceçãozinha, uma pegadinha. Os Correios. Por entendimento da jurisprudência, lá na súmula 147 do TST, são isentos do pagamento de custos. Então, Correios são isentos. As demais empresas públicas e sociedades de economia mistas não são isentas. Quem são somente os entes de direito público. Quem mais é isento? Ministério Público do Trabalho é isento do pagamento de custos. E a massa falida, de acordo com a súmula 80 do TST. E atenção para uma pegadinha aqui também. Massa falida é isenta do pagamento de custas. Empresa em liquidação extrajudicial não é isenta do pagamento de custas. Então, muita atenção. Quem que é isento? Massa falida.
Empresa em liquidação extrajudicial não é isenta do pagamento de custas. Sobre os benefícios da justiça gratuita, você sabe que ela pode ser requerida a qualquer momento, não só na petição inicial ou na contestação. Se ela for requerida na fase de recurso, o prazo para que a parte requeira justiça gratuita é o mesmo prazo alusivo ao recurso. Então, se for o pedido feito dentro do prazo do recurso, o relator vai verificar se preenche os pressupostos da justiça gratuita. Se o pedido for deferido, o recurso é recebido. Se o pedido não for deferido, o que que o relator vai fazer? Vai conceder um prazo para que a parte recolha as custas. Se a parte recolher as custas, o processo, se tiver todos os outros pressupostos, né, de admissibilidade preenchidos, o processo é conhecido. Se não, se ele não tiver realmente como pagar as custas e não for feita, ele não conseguiu o deferimento da justiça gratuita, aí o seu processo, infelizmente, não será conhecido. Só mais uma observação que eu quero que você guarde. Eu disse que quem recolhe custas é a parte sucumbente. E o reclamante, empregado, só vai ser sucumbente se ele perder todos os pedidos, certo? Ok. Mas isso vale para as relações de emprego. Relações de trabalho diversa da relação de emprego prevalece a sucumbência recíproca, ou seja, cada um vai pagar 2% em cima da sua sucumbência. Um exemplo para facilitar para você. Imagine que seja um trabalhador autônomo que prestou serviços. E aí ele ajuiza a ação, uma reclamação trabalhista em face do contratante dos serviços desse autônomo. Perceba que aqui a gente não está falando de relação de emprego, ele é autônomo, ele não possui vínculo de emprego. Nesse caso, vamos imaginar que ele fez dois pedidos. Ele pediu danos materiais porque a câmera que ele usava para filmar foi quebrada por culpa do prestador de serviço, e pediu também danos morais porque porque ele sofreu uma ofensa moral. Imagine que o juiz condenou apenas nos danos materiais. Condenou em 10 mil reais em danos materiais e ele perdeu o pedido de 10 mil reais de danos morais. Ele vai pagar 2 mil reais de custas, 2 mil não, né? R$ 200 de custas, que é 2% de 10 mil reais, porque ele perdeu o pedido de danos morais. E o contratante, que é o reclamado, também recolhe R$ 200, que foi o que ele perdeu no pedido de danos materiais. Ficou claro? Quando é relação de emprego, que é a grande maioria das reclamações trabalhistas, o reclamante só paga custas se ele perder todos os pedidos. Se for relação de trabalho diversa da relação de emprego, como no caso do trabalhador autônomo, cada um paga 2% em cima da sua sucumbência, caso queiram recorrer. Além das custas, aqui no processo do trabalho também é um pressuposto de admissibilidade também faz parte do preparo o pagamento do depósito recursal. E é sempre que precisa fazer esse pagamento do depósito recursal para a parte recorrer? Não. Primeiro você precisa guardar, e essa informação é importantíssima para o seu raciocínio, no processo do trabalho, o depósito recursal tem natureza de garantia do juízo. Ou seja, a parte que foi condenada a pagar, ela faz aquele depósito, porque no processo do trabalho as parcelas em regra têm natureza alimentar. Então, a parte que foi condenada para recorrer, ela precisa fazer um depósito recursal para que o recurso dela não seja meramente protelatório e fique recorrendo, recorrendo, e o reclamante fique ali sem receber nada. Então, raciocinando da seguinte forma: se o depósito recursal tem natureza de garantia do juízo, quando ele vai ser exigido? Primeiro, quando houver condenação em pecúnia, com o valor liquidado na sentença. A sentença vai vir lá: condeno o reclamado no total de 20 mil reais. 20 mil reais é o valor da condenação em pecúnia, então tem depósito recursal. E outro ponto: se o depósito recursal tem natureza de garantia do juízo, só quem paga depósito recursal é o reclamado. Se o recorrente for o reclamante, ele não vai pagar depósito recursal, porque tem natureza de garantia do juízo, então guardem.
Somente se for condenação em pecúnia e se o recorrente for o reclamado, é que vai haver necessidade do recolhimento do depósito recursal como hipótese de pressuposto de admissibilidade de um recurso. Sentença declaratória, obrigação de fazer, reclamante, recorrente, nada disso obriga a parte a recolher o depósito recursal para recorrer da sentença. Então lembre, garantia de juízo. Só quem paga é a empresa. Se o reclamante é o empregado e ele é o recorrente, ele não vai garantir o juízo para ele mesmo, certo? E se não há condenação em pecúnia, vai garantir que juízo porque não tem nada para ser pago. Então é meramente para garantir que o reclamante tem pelo menos um valor ilimitado ao teto, daqui a pouco a gente vai ver como calcula o valor do depósito recursal. Para impedir que a reclamada fique apenas interpondo recurso, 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 para o reclamante não receber nada, sem nenhuma garantia. Sobre o depósito recursal, é de extrema importância que você memorize o que vem no artigo 899 da CLT em seus parágrafos, principalmente os parágrafos 9º, 10º e 11º. Mas eu vou ler todos com vocês que eu quero explicar algumas coisinhas. Vamos lá. Artigo 899. Os recursos serão interpostos por simples petição e terão efeito meramente devolutivo, salvo as exceções previstas nesse título, permitida a execução provisória até a penhora. Parágrafo 1º. Sendo a condenação de valor de até 10 vezes o salário mínimo regional nos dissídios individuais, só será admitido o recurso, inclusive o extraordinário, mediante prévio depósito da respectiva importância. Transitada em julgado a decisão recorrida, ordenar-se-á o levantamento imediato da importância do depósito em favor da parte vencedora por simples despacho do juiz. Parágrafo 2º. Tratando-se de condenação em valor indeterminado, o depósito corresponderá ao que for arbitrado, para efeito de custas pela junta ou juízo de direito, até o limite de 10 vezes o salário mínimo da região. Parágrafo 4º. O depósito recursal será feito em conta vinculada ao juízo corrigido com os mesmos índices da poupança. E parágrafo 6º. Quando o valor da condenação ou arbitrado para fins de custas exceder o limite de 10 vezes o salário mínimo da região, o depósito para fins de recurso será limitado a este valor. A primeira coisa que eu quero chamar a atenção para você nesses parágrafos é esse limite de 10 vezes o valor do salário mínimo vigente na região. Olha só. Hoje, embora esse dispositivo, esses parágrafos não tenham sido expressamente revogados, hoje o TST, todo ano, no mês de agosto, ele coloca o teto do depósito do recurso ordinário, do recurso de revista, dos embargos e da ação rescisória. Todo ano, em agosto, tem um valor que é o teto, não se aplica esse parágrafo de 10 vezes o valor salário mínimo. Geralmente fica perto. Atualmente, o valor, o teto dos depósitos para o recurso ordinário é de R$ 10.059,15. Ou seja, se passar a condenação de R$ 10.059,18, a parte deposita o teto. O que sobrar só se ele for fazer, interpor um recurso de revista. Então, guarda isso. Não é 10 vezes o valor salário mínimo, e sim um teto que é estabelecido pelo TST em todo mês de outubro. Acho difícil que isso caia na sua prova, mas como isso está na CLT, para você não incorrer num erro bobo, saiba que é o valor do teto é estabelecido pelo TST anualmente no mês de agosto. Dando sequência ao que estabelece o artigo 899 da CLT, vem comigo. Parágrafo 7º. No ato da interposição do agravo de instrumento, o depósito recursal corresponderá a 50% do valor do depósito do recurso ao qual se pretende destrancar. Não se preocupa com isso agora, mais para frente a gente vai estudar o agravo de instrumento, vocês vão entender. Parágrafo 8º. Quando o agravo de instrumento tem finalidade de destrancar recurso de revista que se insurge contra decisão que contraria a jurisprudência uniforme do TST, consubstanciado nas suas súmulas e em orientação jurisprudencial, não haverá obrigatoriedade de se efetuar o depósito referido no parágrafo 7º. E é aqui que interessa para a gente, ó. Parágrafo 9º. O valor do depósito recursal será reduzido pela metade para entidades sem fins lucrativos, empregadores domésticos, microempreendedores individuais, microempresas e empresas de pequeno porte. Parágrafo 10º. São isentos do depósito recursal os beneficiários da justiça gratuita, as entidades filantrópicas e as entidades em recuperação judicial, as empresas em recuperação judicial.
E o parágrafo 11, o depósito recursal poderá ser substituído por fiança bancária ou seguro-garantia judicial. Então, o que é mais importante agora você memorizar? Quem tem o depósito recursal reduzido pela metade? Olha só. Entidades sem fins lucrativos, empregadores domésticos, microempreendedores individuais, microempresas e empresas de pequeno porte. De novo, entidades sem fins lucrativos, empregadores domésticos, microempreendedores individuais, microempresas e empresas de pequeno porte. E aqueles que são isentos do depósito recursal? São entidades filantrópicas, empresas em recuperação judicial e a massa falida, além dos beneficiários da justiça gratuita, por óbvio. Então, quem são os isentos do depósito recursal? Os beneficiários da justiça gratuita, entidades filantrópicas e empresas em recuperação judicial e a massa falida. Essa é a parte muito importante, da mesma forma que nas custas. Eles vão jogar com você no preparo. Quem tem que recorrer, quem tem que recolher depósito recursal e quem paga pela metade. Memorizem, por favor, essas hipóteses que vem lá nos parágrafos 9º, 10º e 11 da CLT do artigo 899. Lembrando que a comprovação do depósito recursal deve ser feita no mesmo prazo do recurso, mesmo que a parte tenha recorrido de forma antecipada. Então, por exemplo, prazo para o recurso, de uma forma geral, 8 dias. Imagine que o RO são 8 dias o prazo. Imagine que no terceiro dia do prazo, o recorrente já interpôs o RO, mas ele tem até o oitavo dia para comprovar o recolhimento do depósito recursal. Atenção, porque essa regra não vale para o agravo de instrumento. A gente vai ter um vídeo só falando sobre agravo de instrumento. Mas caso você não vá assistir esse vídeo, né? Você fique só com esse aqui, só precisa desse vídeo. Agravo de instrumento, o prazo para comprovação do recurso, comprovação do depósito recursal é o mesmo prazo de interposição do recurso, é o mesmo prazo que a parte interpuser o recurso já tem que comprovar o recolhimento do depósito recursal no caso do agravo de instrumento. Mesmo que a parte tenha recorrido antes, sim, mesmo que a parte tenha recorrido antes. Se a parte recorreu, interpôs o agravo de instrumento no terceiro dia do prazo, tem até o terceiro dia do prazo para comprovar o depósito, o pagamento do depósito recursal. Lembrem disso, exceção agravo de instrumento. A regra é a comprovação do depósito judicial até o último dia do prazo do recurso, mesmo que a parte tenha recorrido de forma antecipada. Vou te explicar como funciona o depósito recursal na prática. Esquece aquele negócio de 10 vezes o valor do salário mínimo. Tem o teto estabelecido pelo TST. E para o recurso ordinário, o teto hoje é R$ 10.058,15. Vamos arredondar para 10 mil para ficar mais fácil a gente fazer conta? Imagine que a condenação na sentença tenha sido de R$ 7.000. A reclamada vai recorrer. Quanto que a reclamada vai pagar de depósito recursal se a condenação foi de 7 mil? Vai pagar 7 mil ou 10 mil, que é o teto do depósito recursal? Vai pagar 7 mil, que é o valor da condenação. Aí já garante totalmente o juízo, ela paga os 7 mil da condenação como depósito recursal. Se a condenação foi de R$ 15.000, como que a reclamada paga? Ela vai pagar R$ 15.000 ou ela vai pagar R$ 10.000, que é o teto dos recursos, do depósito recursal? Ela paga R$ 10.000 porque é o teto dos recursos, do recurso ordinário. E se ela for, vamos aprofundar um pouquinho. Imagine que ela recorreu para o TRT manteve a sentença. O acórdão, ela ficou inconformada com o acórdão e quer recorrer para o TST. Qual que é o recurso cabível? O recurso de revista, que a gente também vai ter vídeo só falando sobre recurso de revista e os pressupostos de admissibilidade que são específicos. Mas imagine que preencha todos os requisitos de admissibilidade do recurso de revista e a parte quer recorrer do TRT para o TST, desse acórdão do TRT para o TST. Perceba que a condenação foi de 7 mil. 7 mil no primeiro exemplo, né? 7 mil ela já garantiu integralmente o juízo. Quanto que ela vai pagar para recorrer do acórdão do TRT para o TST? Nada, porque o juízo já está integralmente garantido. E no primeiro exemplo, no exemplo que eu dei, que a condenação foi de 15 mil. Para o recurso ordinário, recorreu, recolheu quanto?
10 mil reais de depósito recursal. Ficou faltando quanto? 5 mil reais. O teto do recurso de revista, a gente vai ver, ele geralmente é o dobro do teto do recurso ordinário. Então vamos imaginar que o teto do recurso de revista seja 20 mil. Para a parte que teve a condenação em 15 mil reais e já recolheu 10 mil reais, quanto que ela vai recorrer? Quanto que ela vai recolher de depósito recursal no seu recurso de revista? 5 mil reais. Por quê? Já pagou 10, faltava 5, o juízo está garantido. Pensem, por exemplo, se a condenação foi de 100 mil reais. Ela paga quanto de depósito recursal no recurso ordinário? 10 mil reais. Para o recurso de revista, ela quer recorrer do acórdão do TRT para o TST, ela vai pagar quanto? Mais 20 mil reais, que é o teto. Então, somando tudo, ela já pagou 30 mil reais só de depósito recursal. E o que que acontece com esse depósito recursal? Ele é feito numa conta do juízo. Quando a sentença for transitada em julgado, quando a sentença transitar em julgado, quem vai levantar esse depósito recursal? A parte vencedora vai levantar o valor do depósito ou o valor depois que for liquidado, né? Se for o reclamado, levanta o valor total. Se for reclamante, se a condenação for no valor superior àquele depósito, levanta tudo, depois a parte complementa. Ou levanta somente o valor que foi homologado a título de condenação. E para terminar o artigo 899, não se esqueça que a reforma trabalhista possibilitou a substituição do depósito recursal pela fiança bancária ou pelo seguro-garantia judicial. É como se fosse uma apólice de seguro que o recorrente, a reclamada, né, que teria que efetuar o depósito recursal, faz, ao invés de pagar o depósito recursal. Para sua prova, só precisa saber disso, que é possível a substituição do depósito recursal por essa fiança bancária ou esse seguro garantia judicial. Mais um ponto importante sobre o depósito judicial, que vem lá no item 3 da súmula 128 do TST, que no caso de condenação solidária, o depósito recursal feito por uma das partes condenadas aproveita as demais. Exceto se aquela que depositou tiver pedindo a sua exclusão da lide. E para terminar depósito recursal, você precisa saber quais são os recursos que exigem o depósito recursal. Eu vou colocar aqui na tela para você, olha só: recurso ordinário, recurso de revista, embargos de divergência, que é aqueles embargos, né, para o TST, lá para SDI1, agravo de instrumento e recurso extraordinário. RO, RR, embargos. No TST, agravo de instrumento e recurso extraordinário. Memorizem, RO, RR. Embargos, lá no TST, agravo de instrumento e recurso extraordinário. São esses os recursos que exigem o depósito recursal como pressuposto de admissibilidade recursal. Só para lembrar, depósito recursal tem natureza de garantia do juízo. Memorizem isso sempre, não se esqueçam. Depósito recursal tem natureza de garantia do juízo. Isso implica em duas coisas: somente haverá depósito recursal se houver condenação em pecúnia, e somente quem faz o depósito recursal é se o recorrente for o reclamante. Bom, como as custas e o depósito recursal são partes do preparo, e o preparo, como eu falei para vocês, é um pressuposto extrínseco de admissibilidade do recurso, se as custas ou o depósito recursal deixar de ser feito no prazo, ou se for recolhido em valor inferior, o relator vai conceder prazo para que a parte complemente o valor faltante ou pague o deposite o total do depósito recursal ou das custas. Se mesmo assim a parte permanecer inerte, o recurso não será conhecido, porque é um pressuposto de admissibilidade. Se você ficou com alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. E se até agora você não se inscreveu e não deu like, a hora é agora. E eu te encontro no próximo vídeo. Até lá!